Aline Souza. Ei. Nossa, em vigília atenta, vigia a nossa memória. A noite não adormece nos olhos das mulheres. Há mais olhos que sono, onde lágrimas sangrentas virgulam o lapso de nossas molhadas lembranças. A noite não adormece nos olhos das mulheres. Vaginas abertas retém e expulsam a vida, donde Ainás, Nizingas e Nibelas são mulheres africanas, senhoras. E outras meninas, luas, afastam delas e de nós os nossos cálices de lágrimas. A noite não adormecerá jamais nos olhos das fêmeas, pois do nosso sangue mulher, de nosso líquido lembradiço, em cada gota que jorra, um fio invisível e tônico, a noite não adormece nos olhos das mulheres. E agora vamos ouvir ele, o baiano
Joaquim Vieira. Eu vou dar poema do Castro Alves. Amante. Basta a criança, não soluces tanto. Enxuga os olhos, meu amor, enxuga. Que culpa tem a clícia descaída se a abelha envenenada o mel lhe suga? Basta, esta face já contou mil gotas de alegrias e de dor nos teus olhares. Sorri, Maria, ela jurou pagar taz no sangue dele em gotas aos milhares. Por que volves os olhos desvairados? Por que tremes assim, frágil criança? Esta alma é como o braço é ferro, e o ferro sabe o trilho da vingança. Se a justiça da terra te abandona, se a justiça do céu de ti se esquece, a justiça do escravo está na força, e quem tem um punhal nada carece. Vamos, acaba a história, lança a presa. Não vês meu coração, que sente fome, amanhã chorarás. Mas de alegria, hoje é preciso me dizer seu nome. Isso aqui é do Castro Alves. Nicanor Jacinto, cobrindo aqui a 72ª edição do Sarau do Jornal, que completou 6 anos. Beto Ponciano. Cultura viva! Viva!
Borboleta, borboleta, borboleta.
Saturno, nos anéis de Urano, se não me engano. Essa viola ficou maravilhosa. Essa música é do meu amigo Carlos Malungo. E obrigado pela força que você sempre deu. Você ter me mostrado, né, essa, um pouco dessa caminhada. Né? Obrigado, meu amigo. Obrigado. Vamos lá!